I do believe it. What happened to Irving? He got away. Well. Josh. Chris. Sheva. Oh fuck. Bro, he knew. This connect zombies are in control of life. Well, fuck. Pá, eles não são zombies. Eu sei. Resident Evil nunca foram zombies, foram agentes mudados pela mutação. E tu... Ya! Uou! Ya, ya! Oh fuck, não consigo ver o salário. Ainda por cima estamos a gastar as nossas munições, meu! Uhum. Yeah. Eu não consigo apontar nada com esta merda. Yeah, perfeito. Olha lá que tu ainda tens a sniper. Oh shit, eu posso apontar para a frente. Ok. Ok. Já estou a ser útil. Inferior, caralho. Bora lá. Tem que tirar o coisa. Mata o bichinho. Ok. What the fuck? Ele tá ali. É que eu tô sem balas, acho. Ok, ele tá com pouca vida por acaso. Tem muito poucas balas. Anda aqui. Ah fuck, é gold. Olha boa. Just cover me. Então mostra lá? Não, gajo. Ou queres ficar aí? Podes crer? Não sei. Ok, estava a ver se consegui pegar naquilo, mas não. Ele não gosta mesmo nada de eletricidade. Não consigo isso porquê? Ah, ok. Não tem espaço. Eu tinha uma chinigana, olha. Ah. Pá, aguenta-te um bocadinho. Vou gastar este. Oh, fuck! Foda-se. Eu não consegui. Duck! Get down! E agora esse gajo a planar por ter uma piada. Foda-se que fodido de apontar esta merda. Ok, isto não dá para disparar. Não dá para apontar e explodir, quer dizer. Uou! Help! Olha, isto tu trabalhasses, caralho. Shotgun aqui, apanha rápido. What? Calma. What the fuck é tão? Não consegui, meu! Uou! Pois, cuidado. Já me estou a lembrar disso. Não está morto? Epá, eu não consigo voltar para ele. Esta distância. O outro também. Ah, não preocupe, estou aqui, meu. Okay. Oh, nice, estás aqui. Oh, meu Deus. Deixa eu outro lado, mano. Eu estou no outro lado. Não, só um bocadinho. Onde é que subir? Não é subir no canto. Ok, já vi que não era preciso tanto, já. Foda-se, shotgun, deixa-me apanhar isto. Peraí, eu vou aí, mano, eu vou aí. Ok. Ah, pois, este tem aqui uma porta. Olá! Para mais? Vá, vai ali ao outro lado, vá lá. Onde? Aí atrás de ti, atrás de ti. Oh, fuck. Tenho de descartar aqui alguma coisa, meu. Anda cá. Passa uma flash direita, deixa eu ver. A flash? Sim. Ok. Eu ia passar outra coisa. Agora passa uma handcannon também. Toma. Eu recarrego, estás a ver? É. Pronto, passa-me a flash agora. Porquê? Não. Ok. Tens que ir ao outro lado. Ah, eu vou ao outro lado. Mas pronto? Vamos lá. Anda lá. 3, vamos lá, canta. 1, 2, 3. Não, foda-se. Já. Ok. Eu lembrei-me que isto era ao mesmo tempo, só não lembrei que esta merda fazia o próprio. Olha lá. Oh fuck! Bora, bro! Estava a matar aquele gajo. Aqueles passarinhos. Ah, tá. Usa o teu. Com sorte não vai ser preciso. Não tem pontaria nenhuma. Foda-se, estou a falar de tudo, meu. Mas do outro lado já tem. Quando não é em cutscene. Yeah. Oh Chris, cuidado que destróis, meu. Em andamento, mano. Tipo. Well, mãos nos bolsos. What are you going to do about that? You just one of Excella's playthings. Use me. Está. Whoa, 67. Oh meu, tu nasceste bad já. Tá falando que os outros são os mexíveis? Yeah, não disparem contra a mão dele, não. Foda-se, lá se vai o meu casaco. E eu não ganho, já te vai estar em meu suprimento. Stalog! Agora sai dali um ganda Kraken, todo fodido. Yeah. Olha, tu isto que tem dentro, não? Mas eu estou a puxar a trap, Shit. Oh meu, what the fuck? É sério, tu mesmo quando eras puto devias estar a olhar para isto e dizer what the fuck? Ok, usa essa merda, usa isso rápido, usa isso, rápido. Ok, L2, use. Bora. Fuck, foi para o errado. Não! Morremos, pá. Ah, foda-se, estou a correr no errado. Dispara para o meio. Oh meu Deus, outra vez? Às vezes pode aparecer dots. Eu sei, estou... Espera para dentro. Fuck! Oh fuck, estou a ir! Rápido! Estou aí, meu, não posso ir mais rápido, a gaja não corre? Não corre. Fuck. Esperei contra o coisinho. Outra vez? Eu levantei-me e levei logo. Uou. Então. Lado direito. Uma merda estas bombinhas. Eu pequeno dodge, mano. Eu cliquei, mano. Irving, olha o caralho, mano. Pro outro lado, outro lado. Foda-se. Vai tão longe. Deve fazer fotos como é. Já. Bora lá. Dá tudo meu. Deixa eu tentar mesmo. Bora. Espera aí, eu vou às patas da direita. Ok. Dodge. Ui. Eu fiz dodge, meu. What? Ok, isto foi bastante estranho. Dodge? Eu acho que eu cheguei isso aqui, com certeza. Algo não foi. Que eu tomo, não sei quanto, sério, não foi? Mas devia ter sido outro. Outro ataque, não era exatamente este. Diz que morreste, foda-se. Okay. Tell me what you're planning to do. Damn it, Excella! I guess I wasn't with the good stuff. Excella. Evola. I feel like Evola, man. Where is this facility? Answer me. What is the Uroboros project? You say it. Wow, you two are just on top of everything, aren't you? You two? The balance of the world is changing and you're completely oblivious to it. What's changing? What are you talking about? Is it the Uroboros project? Is that Uroboros project? Uroboros. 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 Uroboros is about to change everything. Ho ho ho! Os caras estão sempre a rir, meu. What's so funny? The Batman. Tell me! Tell me! Oh meu, isto é tão mau. Morri. E agora? Bem, agora o que nós temos de fazer é descobrir como é que daquele corpo pequenino com um número limitado de átomos nasce aquele kraken gigantesco, mas pormenores. Ei, tiraste um lance, cabrão. Uou! Uau, a sério? What the fuck? Tens mais dois... Peraí. What? Tens mais 2% que eu e recebes um A. Yeah, muito bom. Cabrão, mano, da puta. Ela. Vai. Oh shit, uma arma nova. Um novo shotgun. It's mine. Bye. Oi. Ok. E Rocket Launcher? Rocket Launcher. Aí, mano, Rocket Launcher? Gosh. Peraí, eu compro a seguir o Rocket. Agora não vou comprar. Manda-me aí balas. Não tens espaço para nada, meu. Handcannon. Não. Ok. Ok. Acho que vamos é guardar a handcannon. Pá, não andou a usar. Pronto, mano. Quando tiver balas, penso nisso. Acabei de gastar mais um upgrade nela, nem sequer eu uso. Já troquei. Pretty. Pretty. Já, peraí, onde é que esse cara estava o tempo todo? Olha lá. Fica sério. Não, vamos para casa agora. Yeah, este gajo é mesmo cabrão. Tipo, vinha connosco, meu. Não. Fuck that. Yeah, sabe fazer copa em 3, meu. Era para dar fixe. Imagina as skins dele. Yeah, a skin dele é preta, meu. Bye! E vai mal. Ai, meu. Ai, que caralho. Vai lá. Ui, não temos mapa. Ah. Excella. You've heard it before? That's the name of the director of Tricell's African division. Do you think she could be connected to Irving? It's possible, but I don't have any proof. Tricell. There is a connection. What does that mean for Africa? Not sure, but if we keep going, we're bound to find out. True. Let's wow. Boy. But we keep going. We're bound to find out. You're bound, oh, mas é tudo. Esquece essas grades, meu. Here we go. Here we go. Machine gun! Cheguei aqui. Não, é minha. Dá-me isso, caraca. Lá, toma, anda cá. Se vês cá, eu dou. Lá, caraca. Então, eu já tinha o menu preparado, era só tu para chegares. E as aranhas, foda-se, já não posso ver. Ei, eu ia pisá-la. Oi, oi, oi. Eu não quero saber, vou embora, anda. Mas elas não é, meu. E tu gastas arma para elas voarem. Ah, tá, olha aí, fez. Ok, fez. Morreu, olha. Fiz. What the fuck? Oh não, queria empurrar-te. Fuck. Nice. Enfim. A música ainda não parou, cuidado! Oh shit! Bem! Ok! Que boa vida, meu! What the fuck? Mano, é, meu. Yeah. Toma isto. Fuck, não dá. Tens... Fuck, não há nada que eu te possa dar, caralho. Então. Anda cá, vou gastar este green, anda cá. Rápido, que eu tenho de apanhar este Magnum que está aqui. Ah. Jaja. Chris. Sheva. Josh. Wait, oh my God. Eu lembro-me vagamente desta zona e de pesadelos que esta zona dá. Eu lembro-me perfeitamente desta zona, que era tão fixe, meu. A zona é linda, mano. Parabéns. I hope Irving was telling the truth when he said we'd find answers in this place. Toma. Uy. Vale, vale, vale. Este ataque é muito diferente do resto normal. O fogo. Ok, lá vem isto. What am I going to do? Chris. Sure. Agora nós ficamos separados já. Sheva! Chris! Wait! Thanks! Ok, vou. Wait, what? Tens que fazer agora o teu caminho sozinho. Pois, estou a ver que só dá para ir para trás. What? Não há aqui nada, meu, para fazer. Ok, tem de haver ali alguma coisa que me falhou. Cuidado com as traps, hein? Meu, eu ainda não sei do sítio, meu. Ah, ok, isto dá para fazer jump down aqui, fuck. What? Eu queria dar um pontapé, meu. Olá, fofa. Olá. Olha, apanha isto e usa logo. Prexi. Ixi. Anda cá. Calma. Olha uma red herb. Anda cá, tem aqui uma green herb. Anda cá e usa o first aid e assim já podemos fazer alguma coisa se calhar. Onde apanha isso? Vamos lá. Agora vai ficar fodido já. Pois. Ah, ok. Espera aí, toma lá isto. Pá, posso sacrificar 14 balas. Não. Ah, eu gasto. Ok, faz dispose. Peraí. Quem tem que fazer dispose sou eu. Mas nós também dá mal. Ah, podia fazer dispose eu e depois tu passavas, não ia dar ao mesmo. Ok, agora dá-me balas. Não me vais dar todas. Yeah, there you go. Hurry! Sheva! Hurry! Come on! Hurry! Okay, come on. Holy money! Bem, queres repetir esta secção? The fuck? Não. Percebeste? Glitch. Ui, o que é isto? Green herb aqui. Pena que não temos espaço. Rip. Caga nisso. Nós somos muito OP. Oh não, será que isto é uma trap? Será? Espera, é uma trap. Oh não! Get ready. Eu? What? LOL, foi mesmo no pé. Bicho. Help me! Rápido, gajo. Então. Gajo, pega handcannon and isso. Uau. What? Boa. É, ao menos que acagaçaram-se todos. É mesmo. Ficaram no chill. Nope, fuck that. Agora temos que dar com a bola. And green aqui. Não viste? Foi. Foda-se, what the fuck, meu? Shotgun aqui. Não é Anda cá. Deixa-me usar isto. Apanha. Oh, fuck. Cuidado com a bola. Pois. Oh, shit, só para aqui para cima, rápido. Ai, filho da puta, eu queria fazer aqui. Bora. Ai, puu. Ah! É pro tempo. Tá, é pro tempo. Oh, fuck. Bem, vamos apanhar as merdas todas primeiro e agora. Bora. Onde tu estás? Vamos lá. O que é aquilo agora? É machine gun. É machine gun? Tenho de apanhar quando passar lá agora. Não apanhas, meu. Tenho de apanhar. Olha, eu vou ser diferente. Fazes bem. Bora. Caralho! Ah. What? Ok. Fixe. Tanta merda e podemos voltar para trás.